E o dia começou cedo pra mim, gente. Eu pulei da cama por volta das 4:30 da manhã pra estar chegando em Delfinópolis aí, ó. Por volta das 6 horas da manhã, gente. E fui aí na casa do Daniel. Daniel é um corretor de imóveis rurais que tem na região de Delfinópolis. E ele vai levar a gente hoje pra ver um sítio de 10 alqueires à venda no meio da Serra da Canastra. Muita gente tem vontade de adquirir um sítio, um pedaço de chão lá. E hoje é o dia. Ô, Daniel. Bom dia. Bem, muito prazer. Bom prazer, Danielzinho. Lucas. Beleza? É diferente da bica d'água aqui. Um lugar gostoso, você mora, hein, rapaz? Uai, então, ó, pra você ver o panorâmico da Serra da Canastra lá. É, ó, aqui já dá pra ver a serra, né? Dois irmãos. Aqui já é serra, gente. Aqui é banana? É o bananal. Bananal do Lucas, seu xará. Chega pra cá, chega pra cá. Só tô nadando aqui, cara. Vem pra dentro, cachorro. E como manda a tradição mineira, né, gente? Você chega na casa da pessoa e te oferece um cafezinho e um queijo. Aí, ó. Eu já fui tomando um cafezinho junto com o Daniel. Cafezinho cheiroso, hein? E o cafezinho coado na hora. Tava muito bom. Comi um pedaço de queijo também. Queijinho meia cura. Vim pra Delfinópolis não comer queijo, hein? Aí vim pra Delfinópolis não comer queijo, não é mineiro, né? Aí fica quietinho. Todo adotado, ó. Os dois adotados. Cachorro de rua também. Opa. Passa vontade, não sei, olha. Aí, olha o queijinho de Minas aqui. Olha o queijinho da Serra da Canastra aqui. Ó. Isso aqui é original. Em seguida, seguimos estrada pra poder chegar no sítio e mostrar pra vocês aí o lugar, viu, gente? Tomamos um café lá na sua casa e viemos. Vou mostrar uma terra à venda, né? Vou passar a pinguela aqui, ó. Pessoal. É, peraí, vem cá, Daniel. Vamos testar onde passar a pinguela aqui, ó. É a primeira vez passar a pinguela aqui, ó. Ô, Daniel, peraí. Vamos aproveitar a sombrinha aqui, ó. E essa paisagem bonita. Se não se importar, né? Não pode cair aqui, né? Pode cair. Não pode cair. Ô, Daniel, você mora em Delfinópolis. Delfinópolis. É. Você trabalha com o que lá? Ah, eu trabalho no ramo de corretagem, de imobiliário. Você entende? Você vende umas terras. Vou vender uns terrenos. Uhum. Você entende? E você me procurou porque você queria apresentar pro pessoal aí um sítio à venda, né? É um sítio do meu primo. De um primo seu. De Joãozinho. Uhum. Aí pediu pra mim. Tá divulgando, tá divulgando pra vender. Certo. E através do canal, hoje é um jeito mais divulgador, um jeito mais... Pra alcançar mais pessoas. Pra alcançar mais pessoas. É, legal. Eu já tenho uns conhecidos meus lá do Paraná que já trabalham com canal. Só pra vender. Ah, só mexe com terra. Só mexe com vender fazenda, vender rancho, vender chácara através do canal YouTube hoje. Legal, aí você vê que bacana. É um jeito mais rápido, mais... Prático, né? Mais prático. E deixa eu te falar uma coisa. Essa região aqui você vinha muito pra cá? Porque você falou que é parente seu. É parente, mas a gente não vem muito assim, mas já vem algumas Quando vezes. Quando era criança não vinha? Vinha sim. E aí pra onde vocês iam aqui? Não, na Cachoeira do Ouro, na Olipa, minha prima. Uhum. Tem um baiano. Uhum. Você vinha, passeava aqui. Aqui nós estamos no Complexo da Serra da Canastra. Complexo da Serra da Canastra. É, né? É uma região muito bonita. Né? Uma região muito... Na minha opinião, uma das mais bonitas que tem na região aqui. É, né? E essa cachoeira também. Essa cachoeira do Zé Carlinho, do Tchãozinho, do Ivinho aqui, do César. Uhum. Na minha opinião, é uma das cachoeiras mais bonitas que tem na região. É, né? Depois a gente vai ver se consegue gravar por lá. Mas é uma região muito rica em leite, queijo, né? O pessoal queijo, faz bastante... Queijo, leite, né? Tira bastante soja, leite, soja, bananal e o turismo também. Turismo rural. Turismo rural é uma região que abrange muita coisa, né? Abrange e muita fala coisa. Que é Serra da Canastra, o Brasil inteiro acho que tem vontade de vir pro lado tem, de cá, né? Tem, tem. É uma serra muito bem divulgada. Uhum. Muito bem divulgada, tanto do nacional quanto internacional hoje também. Tá devido o queijo. Uhum. Queijo ganhou muitos prêmios também. Aqui pra gente ir lá, hoje a gente escolheu ir a pé e andando pra ver a natureza e tal, e fazer uns caminhos tipo esse aqui que vocês estão vendo, gente, ó. A gente vai pela... Esse aqui você chama de pinguela? Pinguela. É uma ponte, né? É. A gente tá indo por aqui, mas existe outros caminhos, né, Daniel, pra ir pra lá. Existe outros dá caminhos. Dá pra ir de carro, carro... Tem caminho que dá pra ir pro 4x4, tem caminho que é com mais aventura, menos aventura, menos né? aventura. Você põe uma cavalgada também, tiver um cavalo também, eu passei a cavalo também. Mas é uma região muito gostosa, né, Daniel? Verdade. Eu já gravei outros vídeos aqui na região.
Eu sou suspeito a falar. Mas me conta uma coisa, Daniel. Você nasceu na cidade de Delfinópolis? Não, eu sou nascido, na realidade, eu sou nascido em São Paulo, na capital, né? Na capital? Já faz um tempinho que nós veio pra cá, então. Entendi, mas você nasceu lá e ficou lá quanto tempo? Ah, eu fiquei pouco tempo, eu sou criado aqui em Delfinópolis. A e família aí, nossa é daqui que de Delfinópolis. O que a família veio fazer pra cá? É, o pessoal do meu avô, minha avó sempre foi daqui, né? Minha mãe foi pra São Paulo e teve um tempinho que teve que voltar pra cuidar da minha avó, mas teve você lá, é. Aí ela voltou pra trás. É. Entendi. E aí, o que que a mãe, o que que ela trabalhava, a mãe e o pai? Na minha mãe? Uhum. Minha mãe trabalhou na casa, assim, doméstica. Ah, leva doméstica pro pessoal. É. E o pai? Meu pai era pedreiro. Pedreiro. É. E a cidade, eu imagino, hoje ela já ainda é pequena, né? Mas na época ainda era menor ainda. Bom, a cidade, essa base hoje deve ter uns 10 mil habitantes, não tem? Uhum. Antigamente tinha 5. Olha só. Essa é mais ou menos. E hoje tem muito, porque é do prazo do pessoal que veio trabalhar nas bananas. Uhum. Muitos vêm e vão, outros vêm e ficam e casam e tem família aqui e assim vai dando sequência. Você já trabalhou alguma época na roça, na lavoura? Já trabalhei. O que você fazia? Nossa, eu trabalhei em quebra de milho. Quebra de milho? É. Como é que era isso? Quebra de milho, você vai passando assim nas ruas, quebrando os milho e vai fazendo os montes. Aí você ganhava era o dia de serviço. É, e vai depois vai tacando o balaio, o balaio vai tacando a carreta. Media pelo balaio. É, pelo balaio. E só no milho que você trabalhou ou não? Bom, eu trabalhei no milho, já trabalhei numa bananal também, ajudando plantação de banana também. Ah, então você tem conhecimento dessas coisas? É, plantação de grama também, em rancho eu trabalhei também. Plantava grama? É. Mas plantava ela na semente ou não? Não, não, você vai pegar os tapetes e vai emendando um no outro. Uhum. Você prana direitinho o chão, vai emendando. Depois fica aquele tapetão verde. É, fica o tapetão e depois prendo. É, taca a água, taca uma areia por cima também. Pra ela poder nivelar. É, e vai nivelando. Uhum. Então vamos lá, vamos deixar de enrolação. Vamos pegar a pingueira fazer aqui. Fazer uma ó. Aventura aqui, ó. Será que esse trem aguenta nós dois? Balança, mas não cai, né? É, aguenta nós dois? Ah, acaba aguentando. Que é isso, hein? Que balança, mas não cai, então. Ó, aqui já dá para o pessoal ter uma ideia, gente, ó. A da aventura aqui, dá certo passar de dois mesmo? Certo, não, passa de dois aí. Eu não quero atrapalhar, não. Eu não posso cair dentro d'água, não, gente. Aventura que é, né? Vai ficando aqui pro meio, vai ficando mais difícil. É. Pessoal aqui que gosta de aventura, pessoal da cidade grande, quer descansar. Aham. Uhum. Quer vir aqui pra é descansar, lugar, né? Que quer, ficar, bonito, quer ficar em paz, ouvir os passarinhos. Oi. É. Olha que lugar eu indo. Água limpinha. Então vamos indo. Vamos indo que logo nós atravessa do outro lado. Rapaz. Tem outro nome também, né? O que? Ponte, eu já ouvi falar outro nome. Ponte do Rio que Cai? Ponte do Rio que Cai. Não, tem também, no Faustão é, mas essa aqui é Pinguela. Pinguela. Essa aqui é Pinguela, tu que fala. E tem uma outra também que chama Corda Bamba, né? É. Que aí é três cordas. Três cordas. Você pisa em uma e segura nas outras duas. E rapaz, momentos de tensão aqui. Momento de tensão. Calma. Muita calma nesse momento. Se cair dessa altura aqui... Olha lá. Não machuca não, né, mano? Ah, não machuca não. É uma aventura. Tem que tomar cuidado. É, vai passando aí, eu vou deixar você passar, depois eu passo. Aí, atravessamos. Deus abençoou que deu tudo certo. Tem uns caras que tentam passar isso aqui de moto, não pode. Isso é perigoso, eu tenho medo disso aí, rapaz. Já vi gente passando isso de moto. É. Já vi falar, né? É balança, pai, mas não pode brincar, não. Então eu não brinco, não, Lucas. E você, tem família, filho? Pai, eu tenho uma menina. Você tem uma menina? Tem. E ela gosta de vir pra esses lados de casa? Ah, também? Faz um tempinho que não vem. Fica mais é com a mãe. Ah, vocês são separados. É. A vida, a gente tem uns momentos, você entende? A gente cai, a gente levanta, é igual uma balança, né? É, né? É. A gente padece e tem que lutar pra respadecer. É, né? É. Ah. Tem que respadecer. Quando o senhor fala, foi no estado de psicológico do senhor? É, foi... no estado psicológico. Em serviço seu? Não, perca de familiares, você entende? É. Perca de ente querido. A gente fica chateado. Demora um tempinho pra pessoa tentar conformar, né? Ai, que é assim que funciona. Olha o gadinho do homem aqui, que bonito. Tá olhando pra nós aqui, ó. Oh. Que entra aqui, né? Entra aqui, ó.
Aqui que abre aqui. E como é que começou esse negócio de corretagem sua? Ah, começou porque eu andei ajudando um conhecido meu vender uns terrenos lá na cidade. Uhum. E na época da pandemia, você entende? Eu consegui deslanchar, vender alguns. Ah, na graças pandemia a Deus, ajudou. É. O rapaz, até um rapaz de uma pousada conhecido meu, que os postamentos vão passar lá. Uhum. É, quando fez uns negócios aí, andou comprando os terrenos meus aí, uhum, que eu peguei para vender. E assim, foi dando certo. Conforme vai dando certo, Deus ajudando, a gente vai deslanchando os negócios. Né? É, vai fazendo as coisas dar certo. Tentando sempre correr pelo certo, né? É isso. É importante, né? É. Fazendo as coisas dar certo. Estamos chegando no Mataburro. Aqui é o Mataburro que faz a divisa. E a terra, ela faz... Dá para ver que ela é margeada por um... Por uma nascente, né? Que vocês podem ver aí, ó. E estamos na seca. Uma água bem cristalina, né? É, com então, certeza. Um corgo, ela margeia ela aqui, um corguinho raso de cá. E do outro lado ali passa um corgo maior, né? Com certeza. Aqui é um pedaço bom para pessoa que tá interessado fazer aí um hotel fazenda, fazer um resort, fazer uma casa aí de final de semana. São 10 alqueiros de chão bem aproveitado. Terra boa, terra de primeira, boa para plantar. Pasto formado. Pasto formado. Ó, já tem até um gadinho aqui, ó. Tem essas duas casas aqui, só que elas não fazem parte da parte que está sendo vendida, né, Daniel? Não, não fazem parte, não tem construção, né? É só o pasto mesmo. É só o pasto. Vamos seguir, vamos à Pedra Cachoeira. Vamos. Pasto formado. Pasto formado, uma parte prânia. Uhum. Lugar para descansar, para trazer a família. Não, pessoa que quer paz. Uma parte bem plana. Vizinhança, mesmo. Tudo gente boa, então. Próxima cachoeira do Zé Carlinho, né? Próxima cachoeira do Zé Carlinho, uma das cachoeiras mais famosas que tem do Brasil aí. Aí, ó. É uma região muito bonita. Uma região linda, hein? Os postes de energia. Uhum, passado. Já tudo passado dentro das terras. Aproveitando. Tudo para aproveitar direitinho para construção. E fica bom, né? Só pegar e... Isso aí. Já fazer a fiação, já era da construção. É, muito pertinho aqui já. Pertinho. Já é a cachoeira, nós estamos já até ouvindo. Um gadinho pastando aqui, dá para vocês verem que hoje ela tá sendo uma propriedade voltada para pecuária, né? Mas nada impede, igual você falou, o cara para construir uma pousada, aproveitar essas vistas bonitas que tem aqui da Serra da Canastra, né? Com certeza, trazendo mais movimento para a Serra da Canastra, mais turismo por lá de cá. E se eu for parar para pensar, 10 alqueiros, o cara pode tocar até uma propriedade leiteira, né? Com certeza, cara, tanto ele pode... construir um meio turístico também, para ter renda no turismo, com a pousada, com, uhum, chalé, com um hotel fazenda aí. E como pode tocar também ter criação de gado, é, criação de porco, criação de galinha, até um pesque pague também. Então, pesque pague. E tem muito, tem muita água, o que, né, adquirir, muito que articular para trabalhar numa terra dessa aqui. É. Para quem sabe trabalhar na terra, tem uma renda muito boa, então. Esse final aí do mês. Olha os boizinhos olhando nós. Diz que essa época não tá muito bom para mexer com boi, não. O boi baixou o preço. É, deu uma baixada. Tá bom de... para quem tá comprando, né? Sim, deu uma baixada de preço, né? É igual uma balança, né, Lucas? É um sobe, desce, sobe, desce, sobe, então. Olha aqui. É. Boi bonito, pintado. Corintiano. Corintiano. É, corintiano. Ou é corintiano ou é atleticano. É. Um dos dois. Aí tem pra todo gosto. Em São Paulo, corintiano. Aqui em Minas, atleticano. É isso aí. Quase chegando próximo à cachoeira, olha quem que a gente topou. Duas sariemas, gente. Mas sim, deixou a gente chegar bem pertinho delas. Chegando aqui perto da cachoeira. Uma sariema andando aqui perto de nós, gente. Que bonito. Nossa, mano. Tá nem aí com a paçoca. Aí, gente, ó. Serra da Canastra é esse aqui, ó. Topar com os bichinhos aqui. Esse bicho aqui, hoje é... Hoje eles vão aumentando demais, porque... o ser humano não pode predar eles mais, né?
Coisa linda. O Lucas vai colocar os vídeos do drone, pra vocês verem a cachoeira mais de perto. Mas olha que lugar bonito, que lugar magnífico. Tá logo ali atrás, gente, ó. Que lugar entusiasmante. É, olha pra vocês verem que bonito, gente. Olha a imagem ali, ó. Com água limpinha. Mas não vamos descer lá, não. Já vamos voltar pro carro, né, Daniel? Já vamos voltar, já. Agora tem outro compromisso já. Isso. Faz hora do outro compromisso. Mas tá aí, gente. E aí, quem tiver interesse, como é que faz? Quem tiver interesse em vir pra descansar, tá numa cidade grande aí, vem fazer um investimento, vem pra Serra da Canastra. Isso aí. Vem pra Serra da Canastra. Comprar, como é que faz pra entrar em contato? Vai comprar, vai pegar meu contato, vai estar na tela aí. 984-766-633. Isso aí. Vai aparecer na tela o número aí, gente. Fala com ele aí, com o Daniel. Ele que tá fazendo a venda, a corretagem. Idade de Cristo. 33, final. É, final, né? Hã? Beleza, é isso aí. É isso aí, ó. Aí entra em contato com ele aí. Esse é o WhatsApp dele aí que tá na tela. E é isso aí, gente. Se você tiver gostado do vídeo, inscreva no canal, compartilha com aquela pessoa que tá querendo comprar. O dono tá pronto a negociar. Faz a proposta. Você, o comprador, faz a proposta pro dono. Ele pega algum imóvel também na troca? Pode, se pega algum imóvel, pega uma casa, um apartamento aí, quem sabe, né? Uhum. Tem que fazer a proposta, pode dar certo. Tá joia. Ele tá afim de uma proposta para fazer negócio. Obrigado, Daniel. Eu que agradeço vocês. Um abraço. Um abração. Tamo indo embora agora, fazemos uma pausa aqui no riachinho aqui debaixo de uma sombra. Porque nós acordamos muito cedo, né? Acordamos cedo, madrugada, né? É, eu saí de casa, era 4 horas da manhã pra vir encaixar esse lugar pra nós gravar, né? Graças a Deus. E aí agora eu vou almoçar, você aceita almoçar comigo? Ah, aceita. Em nome do Senhor Jesus. Ah, então eu trouxe uma marmita a mais aí, vai almoçar comigo, gente. Agradeço. Vocês estão servidos? Ó, trouxe uma marmitinha pra ele, ó. É, um arroz tropeiro. Esse pra mim é igual aqui, ó. Aí, ó. Olha lá, ó, gente, ó, a minha tá aqui também, ó. Marmitinha. Arroz, feijão e carne. Graças a Deus. E aqui, ó, saladinha pra nós comer também. Nós é filho de Deus. Deus abençoe. Só amém. Agradeço, só gratidão. Tamo junto. Em nome do Senhor Jesus, só gratidão. Aí, pessoal, ó. Arroz, com cenoura. Carne e feijão. Tá servido?